Fala, rapaziada do canal, como é que vocês estão? Aqui é Jurandir de Motos, tudo sobre motos você encontra aqui, mas é tudo mesmo. Vocês já ouviram esse barulhinho aqui? Se eu falar pra vocês que eu quase desmontava o motor todo um dia por causa desse barulho, e não é nem defeito. Olha o que aconteceu. Eu desmontei a campana de embreagem, né, de uma moto, não foi essa, mas isso pode acontecer com você. E aí quando eu girava aqui, ó, fazia esse barulho. Aí eu disse assim, rapaz, esse barulho não é normal não, tem alguma coisa de errado. Algum dentro da engrenagem está estragado, ou se não o eixo, o próprio rolamento, coisa do tipo assim. Calma aí, olha só o desfecho dessa história. Vocês acham que a gente não erra? Por mais tempo que a gente esteja na mecânica, a gente tem sempre uma coisa a aprender. E eu vou passar para vocês, ó. Eu ia desmontando o motor todinho só por causa desse barulho e não tem nada a ver. Olha aqui, olha só onde é que eu bati. Rapaziada, eu só peço aquele likezão pra fortalecer o canal. Se inscreva você que não foi inscrito, deixa aquele sininho ativado, porque todo dia tem vídeos no canal. E bora lá, 12h e 6 horas. Olha aqui, ó. Olha só onde é que tá o barulho. Batista, vem cá, por favor. O pessoal tá assim escuro, não é porque esteja de noite não, é por causa que eu fechei aqui. Batista vai botar a mão por aqui, ó. Por aqui e vai puxar esse eixo aqui do pedal de partida aqui, ó. De lado. Aqui, ó. Bota a mão por aqui, ó. Pode botar. Por aqui, ó. Ó. Isso, aí tu vai puxar nessa direção aqui, ó. Isso. Olha só, pessoal. Isso, pode segurar. Puxa e segura. Pronto. Isso. Vocês estão vendo que ele tem uma folga? Chacoalha aí um pouquinho, vai. Certo. Puxa ela para trás agora. Pode puxar. Pronto. Ó. Cadê o barulho? Solta aí. Puxa. Pois é, vocês acreditam, pessoal? Valeu, Batista. Você é o cara, viu? Vocês acreditam que eu ia desmontar o motor só por causa disso, pessoal? E não é defeito, é somente quando esse eixo tá sem a tampa lateral do pedal de partida, né, da tampa da embreagem, que a tampa da embreagem é que guia o eixo para ele ficar centralizado. E quando ele fica puxando um pouco de lado, devido à mola, ele dá um barulhozinho, por quê? Ele tá tipo quase acionando as engrenagens deslizantes. Aí faz esse barulho quando a gente gira esse eixo aqui, ó. Simplesmente isso, pessoal. Acredita numa coisa dessa? Eu ia me dando a desmontar motor vapo de uma vez por causa disso. E isso pode acontecer. Eu tô passando, pessoal, para ajudar vocês, que pode estar desmontando e acha que é algum defeito. E não é, pessoal. É normal, tá bom? É só porque tirou a tampa da embreagem. Valeu. Até o próximo vídeo. Gostou? Já sabe. Acompanha nós aí. Compartilha com a rapaziada que gosta da mecânica e quer saber os defeitos da sua moto. Vem aqui, acompanha o canal Jurandir de Moto. Tudo sobre moto você encontra aqui. Mas é tudo mesmo. E para quem não sabe, a gente tem um 007 ali na linha, meu amigo, que a gente vai colocar um carburadorzão zero nela. E a galera tá esperando por esse carburador e ainda não deu tempo para me montar, que eu quero fazer teste de combustível, teste de velocidade e se ele é bonzão mesmo, tá bom? E ainda vou botar um CDIzão original nela, aquele lá da tarjetazinha rosa. Pra mim, ó, chinelar, vai ter revanche, Batista, vai ter revanche viu? Vai ver. Eu vou pegar o CDI da moto do pai. É porque ele não corre mesmo, eu troco mais ele. Mas, simplesmente isso. Pessoal, porque a minha moto tá com CDI não original e ele tá cortando muito rápido. Aí por isso que eu perdi o racha, mas o Batista. Não racha não, pessoal, foi só um testezinho. Foi só um pega. Valeu, até o próximo vídeo, rapaziada.